A Área 51 é uma das muitas bases das Forças Armadas dos Estados Unidos. O motivo dessa base ser tão comentada, especialmente por ufólogos, é que até pouco tempo o governo dos Estados Unidos negava a existência dessa base, ou seja, era uma área secreta. Mas por que essa base foi secreta durante anos? Por um simples motivo. Acredita-se que a Área 51 existem naves alienígenas armazenadas, corpo de seres alienígenas, e alguns acreditam até que são mantidos alguns ETs vivos, os quais auxiliam os humanos em algumas experiências secretas, que envolve altíssimas tecnologias. Tecnologias muitas vezes desconhecidas pela maioria da população. Esse é o canal Ufologia Landroid e trago para você 5 lugares tão misteriosos quanto a Área 51. Entre as paisagens encantadoras das ilhas de Caribenhas, há um espaço dedicado a estudos submarinos. É considerado por muitos como a versão marinha da Área 51. O Altec já teve inúmeros relatos de aparições de UFOs, os temidos objetos voadores não identificados. Além disso, a região teve registro de OSNICs, que são objetos submarinos não identificados. Você já tinha ouvido falar disso? Outra coisa que deixa a história bastante interessante é a localização da área. Ela fica na Ilha de Antros, nas Bahamas, o que deixa bem no meio do temido Triângulo das Bermudas. O Vale do São Luís, no Colorado. Essa região linda e aparentemente calma tem relatos não apenas de aparições de UFOs, mas também de espíritos, fantasmas, sombras bizarras, luzes estranhas e até mesmo humanos voadores. Detalhe: o vale fica localizado em meio a várias bases de treinamentos militares. Esse lugar imenso, deserto e cheio de árvores sombrias, já foi conhecido como paraíso na Terra, da mesma maneira que acontece no Vale do São Luís. O Triângulo M também tem registro de aparições de UFOs, fantasmas e luzes estranhas. Muitos visitantes do lugar afirmaram que ao sair de lá, teve a sensação de que estão melhores, tanto mental quanto fisicamente. Até mesmo quem afirme que teve doenças curadas apenas pelo fato de andar pelos campos do local. Tonapá e Nevada. Essa região é localizada a pouco mais de 100 km da Área 51. O local é tão secreto que nem mesmo os membros da comunidade da inteligência dos Estados Unidos não falam a respeito. Há inúmeras especulações a respeito das aparições de UFOs no local misterioso. Uma das áreas de teste de Tonapá é chamada de F-117. Abrigava alguns aviões furtivos e foi mantida em segredo absoluto por anos, sendo que apenas o presidente dos Estados Unidos e poucas de suas pessoas de confiança sabia da existência do esconderijo. A área super secreta já não abriga esses aviões, mas a base continua funcionando. Mas o que será que é feito lá agora?
E para encerrar o vídeo, aqui vai a quinta para encerrar com chave de ouro. Aqui sai Shin. A região fica localizada nas montanhas do Himalaia, entre a Índia e a China. Muitos moradores desse local afirmam presenciar a chegada de UFOs regularmente. Algumas pessoas dizem que lá, quando as crianças fazem desenhos a respeito da própria vida, costumam inserir objetos voadores em seus cenários. Até mais, até o próximo vídeo. Obrigado.